18 horas 48 minutos, estamos de volta ao vivo nesta terça-feira, hoje 26 de julho, sem a presença do nosso amigo Beto Casper, que está lá em Goiás. E mandou um recado, assistindo aqui em Caldas Novas, Goiás, exatamente. E com ciúmes, mas feliz pela presença de Gustavo Lemers, abraço. Ó, então, legal. Está aí, Beto Casper. Um grande beijo para o nosso amigo Beto, que está lá tomando um banho de água, de águas cerveja, hidrominerais. Tá. Não, cerveja. Vamos dizer que ele está tomando um banho de águas hidrominerais. Andréa Riesch, beijo para ti, também está assistindo. Quem? Andréa Riesch. Pois é, se não mandar beijo para a menina agora, eu mandei beijo para o rapaz, não vou mandar para a menina. Andréa, beijo, Andréa. Bom, então, mandado um abraço, Beto Casper, não sabia que ele tinha mandado mensagem para o Canis. Ontem ele estava me mandando lá, disse, ó, estou tentando ver a TV e está sem áudio lá. Estava tudo certo, era só o navegador, o browser que ele estava usando, tudo 100%, e hoje está conseguindo nos acompanhar lá, para te ver que é uma cachaça esse programa, Canisa. Não, não é uma maravilha. O cara está lá de férias, lá em Goiás. O mundo nos lindo, vê, né? Na palma de sua mão, porque tem o aplicativo, né? Na palma da mão. Vale TV. Tu entra aqui? Eu entro. Eu também apareço aqui, pequenininho? Sim, aparece. O telefone fica meio de lado, assim, vai dar. Né? Cai, meio que cai, né? Mas pesa um pouco. Sim. Ele pega o tablet. Mas eu estava lá no interior de Estrela, linha 20, se alguém conhece. Final de semana, agora eu assistindo as reprises dos programas, nesse celular aqui. Maravilha. Sempre assisto também aqui, dá para fazer direitinho. Sim. Coisa boa. Vamos conferir então a nossa foto, vamos matar essa charada aí, para a gente contar um pouco das novidades da política de Novo Hamburgo. Que lugar é esse, hein, Tchê? Márcio, tem um palpite, é? Eu acompanho o palpite da Joyce, que foi ali a esquina do calçadão, com a... sacadinha ali do... com a Pedro Adams. Que aqui pois era o Café Avenida na esquerda, aí, seria. Tem uma farmácia. E o da direita ali, o... acho que era dos Rentian, né? Que era a loja de... É uma loja de calçado e depois... Não, antes disso, Joyce, era tecido. Hotel... Vocês estão acompanhando o Fernando Marco, que diria assim, com certeza. É um lugar que não é. Não, então tô fora. Mas a sacada ali, o arquiteto era o mesmo. Não é. Aquela sacada eu já vi. E aí, Canizes, algum palpite aí, Canizes? Eu vou pedir auxílio às placas, eu acho, não sei. Os nossos universitários? Os universitários também. Mas eu acho que esse quadro aqui, os universitários, tem menos que a colaborar para a gente. Eu fico com a presença dos nossos telespectadores. Que eu acho que... Mandando um grande abraço para o nosso amigo, seu Antônio Regra, dona Rita Regra, que estão na nossa audiência. E que, claro, seu Antônio acertou, né? Guga, palpita aí, Guga. Não, eu também estava no pensamento da Joyce. Então, eu vou dizer, vou dar um palpite para vocês, tá? Esse prédio mais frondoso, que a gente vê quase completo ali adiante, esse prédio está lá. No calçadão? Não. Esta é, sim, a Pedro Adams Filho. Pedro Adams. É, a Pedro Adams, tu vê pelo canteiro. É, esse canteiro foi tirado depois, anos depois. Seu Antônio Regra já nos lembrou em outro momento que o sogro dele ajudou, inclusive, a remover esses prédios na época que ela deixou de ser. Mas é a outra esquina. É a outra esquina. É a esquina seguinte, na Lima Silva, não? Duas esquinas anteriores, duas, né? Duas, a da Lima Silva. Da Lima Silva. Exatamente. Este é um prédio da, então, Casa Nonô. Pai, é mesmo. Que depois foi o Ruval Modas também, né? É. E nessa esquina ali era o Cine Guarani. Cine Guarani. Que depois virou o Buraco do Baiar. Toda aquela confusão, a construção, a capitalização do Dr. Baiar, que foi o primeiro juiz de Novo Hamburgo, fez um projeto. A gente já falou dessa história aqui em outros momentos, né? E eu recuperei aqui um post do blog do Martin Behren, do último dia 23 de julho, onde ele contava que há 71 anos a Casa Nonô inaugurava novas instalações. O prédio segue conservado no centro. Ele diz que foi manchete na edição de 7 de setembro de 1945, do jornal 5 de abril, solenemente inauguradas as novas instalações da Casa Nonô. Um dos mais tradicionais comércios passava a atender em novo endereço na esquina da Avenida Pedro Adams Filho, com a rua Lima Silva. Servia como mais um indicador do progresso do município. A Casa Nonô foi inaugurada em 1º de janeiro de 1934, tinha seu ponto na esquina da Pedro Adams Filho com a rua 15 de novembro, atual Joaquim Nabuco. Os sócios da firma, Blaut e Borer, proprietário da Casa Nonô, eram Ruben Blaut e Arno Borer. Família Blaut, que são sócios do Guga, né? A Blaut e Lemertz, né? O prédio onde funcionou a Casa Nonô por vários anos segue preservado, atualmente ocupado por uma rede de farmácias. Antes da Casa Nonô funcionou na privilegiada esquina, um café e casa de bilhar. A inauguração ocorreu em 1º de setembro de 1945, o atendimento da nova casa passou a ocorrer no dia 3 de setembro.
Bacana. Aí ele contou toda a história. Antigo Banco Nacional, não era ali? Era Banco Nacional. Não, Banco Nacional, uma esquina antes. Uma esquina antes. Vindo daqui. Uma esquina antes. Agora a gente tem a foto 2, né? Põe a foto 2, só porque essa foto 2 a gente já mostrou aqui. Essa foto 2 a gente já mostrou. É a mesma esquina, olha lá. Tá? Mas o que eu quero contar com essa foto aqui, né? A gente já contou essa história aqui. Era um desfile do padroeiro dos motoristas. Né? São Cristóvão. Que foi que dia, Canise? Domingo. Ontem, dia 25 de julho. 25. Mesmo dia do Dia do Colono. Que gerou uma polêmica gigante com relação ao barulho. Obrigado, Vanderlei. Conta essa para nós aí, então. Não teve, não foi o motivo pelo buzinaço e foguetaço? Mas todo ano tem, né? Mas se tem buzinaço, reclama. Se não tem buzinaço, reclama. Uma confusão tão grande por tão pouco. Mas é uma vez por ano. Né? Mas espera aí um pouquinho. Mas quando tem jogo de futebol também sai carreata e confusão e buzinaço, ninguém reclama muito. Agora, porque é um dia do motorista, do trabalhador e do colono, para mim já, eu acho que vale mais a pena fazer um buzinaço e uma carreata e foguetório do que fazer para um futebol aí que nem só meia dúzia ganha. Quem, Canísio? Excelente comparativo, Canísio. Tu abraçaria primeiro, o agricultor ou o motorista? Eu abraçaria, eu acho que o agricultor, porque eu fui agricultor quando era menino, e motorista, eu sou motorista, mas um péssimo motorista. Então, os motoristas também merecem, né? Mas eu abraçaria primeiro o colono, que sofre mais, eu acho, do que o próprio motorista. É isso, Joyce? O que eu vou te dizer? Botou uma saia justa agora. Os dois são muito importantes. Os dois são importantes, é lógico. Os dois são, né, Canice? Na toda a vida, né? É isso, motorista, difícil escolher mesmo, né? Eu não vou para lugar nenhum sem motorista. Quem está na nossa audiência aqui, ó? Mauro Blankenheim mandou um grande abraço, disse, quando eu tô aí, tu não gosta dessas barbadas aí, reclamando da foto dele, que a foto dele hoje foi bem mais fácil. Cristian Barjo de Birigui está dizendo que... Cristian Barjo, ó. Tá assistindo lá de Birigui, não é só de Goiás, não. Pô, Brasil inteiro nos acompanhando, Guga. O que, que tu acha? Oh, muito legal a audiência aí. Falando em motorista, é o teu negócio, né? Com certeza. Continua lá, firme, Blaut Lemmers. É uma empresa com 52 anos de movimentação na cidade, né? E muitas histórias, né? Quando fala sobre conserto de carro, eu vi aquela foto e imaginei assim, meu tio, meu pai, deve ter mexido em algum desses carros aí também, né? Com certeza, né? Uma tradição da cidade. Né? Tem novidade para os motoristas, né? Tem essa lei que inventaram, uma lei para segurança nas estradas, dos faróis ligados, né? Pois é. E a gente está movimentando também em cima disso, dentro de alguma perspectiva, por quê? Porque o pessoal até se acostumar com a ideia, acaba esquecendo de ligar os faróis. Outro dia um cliente me ligou, Guga, marca um horário aqui, eu quero deixar minha caminhonete para fazer, porque nesse momento estou sendo multado. Ou seja, desde 2003, nos Estados Unidos, eles sugerem os motoristas a andarem com os faróis ligados. Mas se tu não andar com os faróis ligados, tu não é multado, tu é orientado. Liga os faróis, para tua segurança, para segurança. Comprovadamente, com os faróis ligados, é 3 mil metros, ou seja, 3 quilômetros de visibilidade, de chamar atenção. Isso é comprovado. Então, eu acredito na segurança, mas ela não deve ser posta assim, goela abaixo. O espírito da lei é bom. O espírito da lei é bom. O problema é... Mas eu acho que deveria ser uma sugestão e não uma lei. Uma orientação, vai lá na autoescola, ensina para quem está fazendo, tirando a sua carteira de motorista, na autoescola já ensina, olha, para a tua segurança anda com o farol ligado. Aí eu preciso te fazer uma provocação. Eu ensinei a dirigir lá. Eu ia te fazer uma provocação, não. Nem por esse lado exatamente, mas vamos pensar no cinto de segurança. No Brasil, todo carro vinha com cinto desde sempre, né? Sei lá, quando é que... 60 anos atrás, talvez? Sim. Quando é que começou realmente a ser usado? Quando mexeu no bolso? Quando mexeu no bolso. Mexeu no bolso. Que cultura desgraçada essa Mas nossa. Mas que cultura. Coisa funciona? Mexe agora, no bolso. Eu queria falar alguma coisa para o Guga. Eu queria perguntar só uma coisa que de mulher, não sei se é de mulher, se não é, só sei que. que já nem sei mais o que é. Aí é que é o seguinte: eu vi comentários, todo mundo perguntando, falando, né? Mas não sei. Disseram que isso aí de acender os faróis é uma maneira de conseguir dinheiro, porque ele consegue captar pelo radar o carro com mais precisão, porque alguns radares não conseguem por causa da multa, né, da velocidade. É verdade isso. Está rodando isso, né? nas redes Dizem sociais que é para conseguir captar. Que é para captar o sinal do, do,
do radar. É. É aquele radar da viseira. Mira. Eu preciso falar. Seria para melhorar a mira. Eu sou meio... Eu vou dizer assim, como técnico em eletrônica do Liberato, talvez tenha mudado muito desde a minha época do Liberato, eu não acredito muito nessa tese. Pois é. De que vá mudar, vamos dizer assim, a taxa de acerto da fiscalização de velocidade por causa do farol ligado. Pois é. Mas um pequeno detalhe, eu preciso comentar. Só melhora isso, né? Eu preciso comentar. Por exemplo, se eu estou com o farol apagado rodando por aí e o cidadão me ataca, o policial, diz, tu estás multado. Mas eu não... O que tem que fazer? Não, ligar o teu farol. Como é que eu não sei disso? Não, mas eu não recebi um protocolo por escrito em casa, assinado. Tá, mas na televisão... Eu não assisto televisão. Então, é fácil começar a multar e não avisar. Tem que ter um protocolo assinado, eu assinei, agora sim, agora... Vai, o doutor Márcio tem uma resposta para isso. E... Ninguém pode excusar-se do conhecimento da lei. Não, mas não porque está... Brincadeira, né, Tio? Mas por quê? Porque a lei é falha. A nossa justiça é lerda, burra e corrompível. Opa, sempre cuidado, doutor Márcio vai pular do pescoço. Mas é verdade, isso é uma coisa certa. Doutor Márcio é amigo certa. Dos juízes, é. Muito amigo dos juízes. Que bom, né? E vai pular no teu pescoço. Aí. Sim, mas ela é. Mas como é que eu vou ser multado se eu não fui informado? Eu posso não assistir televisão? Eu posso concordar contigo, né? Mas não adianta, né, Canisso? Então é triste isso. Não agora, adianta. Claro que a CBA vai ficar numa faceirice total, porque vai queimar. Mas aí, vai queimar, não vai? Tem algumas curiosidades. Aumentou já a venda? No primeiro, sim, normal. É? No primeiro dia, no primeiro dia de atuação da lei, que foi 8 de julho, né? Já houve uma alteração na lei. Certo. Sabia? Por quê? Porque eles entenderam que quem fez a lei entendeu que os LEDs não eram válidos. Ou seja, a finalidade do carro que vem de fábrica com LED, que é luz diurna, não iluminava. E olha, ilumina mais que a luz baixa. Outro detalhe que eles começaram a multar também, que aconteceu, quem ligou a sinaleira e ligou o farolete. Só a sinaleira e o farolete leva a multa. Porque a multa é, a lei é luz baixa. Então a gente começou a fazer uma alteração no sistema para que o carro fique sempre com as luzes baixas ligadas. Ah, vocês estão adequando lá, é. Adequando da maneira correta, né? Isso claro. É importante também dizer porque... Como todo negócio tem os aventureiros, tu tem que usar um relé de fio, tu tem que usar um porta-fusível e a fiação coordenada corretamente para a capacidade, para não acontecer um curto, né? Em vez de acontecer a luz ligada direta. Né? E a gente ligou o carro, a luz baixa está ligada. Desligou o carro, a luz baixa está desligada. Isso tu está fazendo sem custo. Não, como sem custo. Mas é hora de trabalho de um profissional, né? Mas quem está ganhando, então, com aí isso? Tu acordou. Além do político que fez a lei, né? Uhum. Os mecânicos estão ganhando, a CBA está ganhando porque queima a lâmpada. Queima ou não queima? Uhum. Então, uma vez um deputado inventou uma vida troca, útil, né? Criou uma lei de troca das bandeiras das escolas estaduais e municipais. E ganhou uma bela grana de um fabricante de bandeiras. O senhor está fazendo algum tipo de lação, senhor Canisso? Não, eu sei, porque eu sei. Ele era familiar de alguém? Não sei, não conheço. E ele ganhou uma bela grana dos fabricantes de bandeiras. Tinha bandeiras dentro do plástico ainda, nas escolas. Mas isso atingiu quantas pessoas? Atingiu muitas pessoas. Então, vamos falar de uma coisa mais engraçada do que essa? Vamos lá. Ou triste, dependendo do ponto de vista? Depende. Aquele tal de kit de primeiros socorros. Né? Que triste isso. Absurdo, né? Que absurdo. Que coisa mais tão esdrúxula. Eu sou a favor. O extintor de incêndio. Extintor. Nós usamos a vida inteira sem saber que nós precisávamos dele, né? Deixa eu falar uma coisa para você sobre o extintor. Eu sou a favor em ter o extintor no carro. Claro que sim. E não goela abaixo que tem que mudar o modelo. O modelo, sim, exato. Tá, então essa é a falsa democracia que nós temos no país. É. Que eu venho falando. Mesma coisa a questão dos faróis. Então tá, então começa a adequar, que nem foi adequado o ABS e o airbag nos carros, os faróis ligarem sempre na luz baixa, à medida que liga o carro. Porque a Fiat já faz isso. A partir de agora começa, põe na lei e põe em fabricação. Mesma coisa o extintor, claro, mas não sai trocando como eles fizeram e depois aboliu o extintor. Alguém muda de ideia, vai tudo. Eu já vi gente não apagando com o seu extintor, mas já vi gente apagando com o seu extintor.
Então, quer dizer... Não, se tem extintor dentro da casa, tem que ter extintor dentro do carro também, porque o carro pega fogo. Claro que sim. Mas dentro de casa, eu acho que a maior parte das pessoas não tem, né? Não, não tem, porque também não é... Eu, por acaso, né? Tenho, mas... Eu, por acaso, acho... no meu prédio, onde eu moro, tem. Ah, né? É difícil... Que é obrigatório. É diferente, né? O comércio também exige... Comércio, né? E é válido. A empresa tem acho. Tudo bem certinho. O treinamento é legal também, a participação junto aos bombeiros, para saber qual extintor... apaga que tipo de incêndio, né? Isso. É, mas legal. Eu lá no meu prédio eu nunca recebi treinamento, ninguém recebeu treinamento para uso do extintor. Mas isso é um engano da empresa que atende o teu prédio. Mas lá na empresa faz os testes. É divertido, até bacana. É legal. Aliás, tem uma cena de uma peça chamada Nossa Cara. Eu não vou contar para vocês. Não agora. No próximo bloco. Só depois do intervalo, a gente volta já.